Seja bem-vindo ao Conexão Rio de Janeiro-Brasil, um programa idealizado pelo CRA do Rio de Janeiro para dar voz aos outros regionais e juntos nós buscarmos mais conhecimento sobre aquilo que tem sido realizado em todo o Brasil em favor da administração. Nesta edição, a gente conversa com o administrador Hélio Tito, que é presidente do CRA do Mato Grosso. Hélio Tito, seja bem-vindo, tudo bem? Tudo bem. Mais uma vez, parabenizar o Conselho do Rio de Janeiro, o Conselho Federal, pelas ações na área de comunicação, né? Sem essas infraestruturas, sem essas ações, dificilmente os conselhos, a maioria dos conselhos, não teriam voz para chegar aos administradores. Hélio, pegando esse gancho que o senhor fala sobre o investimento de dar voz, de dar vez aos outros regionais, a gente tem implantado agora dentro do sistema CFA-CRAs, em alguns regionais na verdade, o Sistema Integrado de Fiscalização e Autoatendimento. Eu queria que o senhor falasse um pouco da importância desse sistema dentro dos conselhos regionais de administração. O sistema nós implantamos no dia 7, nós fomos... Após o Rio de Janeiro, nós fomos o primeiro conselho a implantar o sistema de autoatendimento e fiscalização. Esse sistema foi um marco, né? Porque, para ter uma noção, o Conselho de Administração de Mato Grosso está com 26 anos. Nesses 26 anos, nós notificamos na fiscalização em torno de 1.100 empresas, né? Porque você tem que rodar, nós estamos num estado com 900 mil quilômetros quadrados, num único dia, nós fizemos trabalho o dobro de 23 anos. Ou seja, nós notificamos no primeiro dia, no dia 7 de agosto, 3.500 empresas. Ou seja, nós fizemos no dia 50 anos de fiscalização. Nesse caso, então, a gente pode sinalizar que realmente o sistema está avançando 20 anos em dois? Eu estou te falando que nós estamos avançando. 30 anos. Nós estamos avançando. No caso aqui de Mato Grosso, né, 50 anos, né, em um mês. Porque nós notificamos, em 25 anos, 1.100 empresas. No único dia, nós notificamos 3.500 empresas. Então, é um avanço muito grande e sem o apoio do Conselho do Rio e do Conselho Federal, os conselhos não teriam conseguido chegar. Porque hoje nós temos, além de Mato Grosso, nós temos o estado do Paraná, a Paraíba, o Maranhão, o Ceará, o Distrito Federal, o Amazonas, Sergipe, o próprio CFA, né, e o estado de Alagoas. E espero que no ano que vem o Conselho Federal consiga concretizar a implantação nos demais conselhos que têm interesse, porque isso é uma opção. Se o Conselho não quiser, o Conselho Regional do seu estado não quiser, né, ele não é obrigado, né, mas é uma grande alternativa, tanto é que é maciça a aprovação e adesão ao programa. Trabalhando em prol da administração. Hélio, foi lançada aí uma revista, né, no Conselho do Mato Grosso. Queria que o senhor falasse um pouco sobre essa inovação aí. Nós lançamos uma revista digital, como é a RBA, né? É uma revista destinada à nossa profissão, com publicação bimestral. Então a pessoa entra lá, chama Mundo da Administração, né? Então você entra lá no site mundodaadministracao.com.br, você tem acesso, você tem que fazer um pré-cadastro, e aí você, com esse pré-cadastro e essa inscrição, você tem acesso gratuito a essas revistas. A revista, a primeira edição saiu na sexta-feira que nós lançamos a revista, né? Então está aberto para todo o Brasil e as inscrições... basta as pessoas entrarem no site www.mundodaadministracao.com.br ou no site do Conselho, que logo nós estará o banner do Conselho da revista para você acessar, como nós temos também da Revista Brasileira de Administração. Acesso gratuito. Acesso gratuito. Então você que está nos assistindo, que está nos acompanhando, acesse o site do CRA do Mato Grosso e confira a revista lançada ontem pelo Conselho Regional de Administração do Mato Grosso. Agora, uma outra coisa interessante que o Conselho aí do Mato Grosso tem realizado também são programas de sustentabilidade. Como tem funcionado esses programas aí, Hélio? Nós trabalhamos há algum tempo com a
buscando dar exemplo à sociedade, né? Nós já utilizamos boa parte da água da chuva e no dia, em agosto, nós implantamos já com o dinheiro do Proder, nós fizemos um projeto, aprovamos em Brasília, o Conselho Federal financiou através do Programa de Desenvolvimento dos Conselhos Regionais, do Proder, uma usina de geração de energia. Então, Mato Grosso, o Conselho de Mato Grosso, o Conselho Regional de Administração, passa a ser o primeiro conselho a produzir a própria energia. Mas não só do Conselho de Administração, de todas as profissões. É o único conselho que produz a própria energia através do sol. Nenhum outro conselho de todas as profissões regulamentadas fazem atualmente isso. Um case de sucesso aí na gestão e sustentabilidade, né? Isso, é lógico que com essa ida nossa para esse mercado, outros conselhos de outras profissões também o farão, né? Mas nós saímos na frente, fizemos, está dando boa repercussão e é demonstrar para todos, né, que é possível fazer de forma eficaz, eficiente, sustentável as gestões dos conselhos. Se algum conselho quiser organizar alguma visita técnica aí no CRA do Mato Grosso, tem como fazer para poder conhecer esse sistema? Lógico, já vários conselhos já vieram, de outras profissões também, Além disso, de outros organismos estaduais do estado de Mato Grosso e outros estados, ou seja, nós estamos à disposição para mostrar que esse é um projeto que vale a pena, é importante e é um projeto moderno, né? Dando sustentabilidade às suas ações na sua região, na sua entidade. E para encerrar a nossa entrevista, eu queria que o senhor falasse sobre a plenária de presidentes que vai acontecer em maio, não é isso? Isso, nós recebemos um ofício do Conselho Federal de Administração, né, informando que no mês de maio, no dia 15, 16, 17, 18 e 19, terá Mato Grosso sediará a Assembleia de Presidentes em conjunto com o Federal. Então, nesse período, nós estamos vendo agora, possivelmente nós vamos fazer essa atividade, essa reunião, numa reserva ecológica que nós temos aqui próximo de Cuiabá, que chama SESC, do SESC. Então, é uma oportunidade das pessoas conhecerem também algo importante que se faz na área de preservação aqui no estado de Mato Grosso. Então, no dia 15, 16, 17, 18, 19, estaremos aqui no Mato Grosso fazendo essa regressão. E no dia 15, nós faremos uma sessão na Assembleia Legislativa em homenagem a todos os presidentes e aos conselheiros federais pela dedicação à nossa profissão. Hélio Tito Simões Arruda, muito obrigado pela sua entrevista. Obrigado, disposição. O Conselho de Administração sempre à disposição de todos os ouvintes, de todos os profissionais e da sociedade em geral. Até uma próxima oportunidade. Ok, muito obrigado. Até logo. E você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência. Fique bem e até o próximo Conexão Rio de Janeiro, Brasil.